videoclipe falando daquelas coisas gostosas que mostram tudo na internet. Essa música chama assim, Victor. Ravache tá aí, né? Ravache tá aí hoje, hein, Macau? O Ravache tá aí, né? A peladinha. Depois, né? Depois Ravache. Depois do palco, Ravache. Depois o Camboja, a putinha do clipe, tá no palco aqui. Que delícia! Vamos, a música é dele.